Pode pegar. Não, aí é o Artic, né? Cadê meu varalzinho? Cadê meu varalzinho? Ah, agora sim! Aí, o barbosão, ó. Aí é outra coisa, ó. É aí mesmo. Ai, sai! Aí sim, ó. Como é que tá aí, meu amor? Tá sentindo o vento aí? Será que dá? E o medinho? Tá bom. Acho que dá. Ah, agora ficou uma paredinha boa. Pode cobrar, Dani. R$10. Não faz de graça esse trem, não. Cadê os profissionais? Tô esperando os profissionais. Não, é lá. É aquele ali que é o bruto. Aí, ó. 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 Mamma mia.